Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais uma videoaula do Errei na Matemática. Hoje vamos resolver aqui e comentar 10 questões da banca CEPERJ, 10 questões que caíram na prova de auxiliar de cozinheiro alguns anos atrás. Então, fica comigo até o final da videoaula para você ver, para você entender e para você aprender e não dar mole na hora de fazer o concurso onde a banca é a banca da CEPERJ. Atualmente estamos aguardando aí o concurso de Itaguaí, que vai ser feito, né, pela banca organizadora CEPERJ. Então, ó, é muito importante que você fique comigo aqui até o final. Pessoal, vamos para a nossa primeira questão. Claro, se você não me conhece, eu sou o professor Jorge Abreu e agora chega de papo, vamos para a primeira questão, tá? A primeira questão é essa daí que vocês já estão vendo desde o início da aula e vamos resolver ela aqui no passo a passo para você entender. Ah, professor, essa questão é muito fácil. De repente é fácil para você, mas para outras pessoas não é. Então, vamos lá, vamos com calma, vamos entender, até mesmo para a gente não se enrolar no que vai acontecer. Bom, o resultado da operação 3 vezes 586 menos 395 é. Bom, preste atenção aqui, primeira coisa que você tem que entender é que em uma operação onde aparece multiplicação, a gente tem que resolver primeiro a multiplicação, ok? Nesse caso aí, nós vamos ter que resolver primeiro essa parte aqui, ó, 3 vezes 586. Vamos lá, depois a gente diminui pelo 395. Vou ter ali 586 vezes 3, pessoal. Preste atenção. 3 vezes 8, 3 vezes 6 é igual a 18, sobe 1. 8 vezes 3 é igual a 8 vezes 3 é igual a 24. 24 mais 1 é igual a 25, sobe 2 e fica o 5 ali embaixo. Preste atenção aqui, ó. 5 vezes 3 é igual a 15. E 15 mais 2 é igual a 17. Então, pessoal, nós temos 1.758 nessa parte aqui, tá bom? Agora a gente vai diminuir pelos 395. Eu vou ter 1.758 menos 395. Pessoal, é muito importante que vocês prestem atenção nisso. É sempre a multiplicação primeiro e depois a subtração, tá bom? Então eu tenho aqui 8 menos 5 é 3, tá? Aí você vai olhar para a opção, todas elas terminam com 3, ó, todas elas. Então não ajudou em muita coisa. E aí eu voltei aqui, diminuir aqui 5 menos 9. 5 menos 9 não dá. Eu peço emprestado ao 17. O 17 passa a, o 7, quer dizer, passa a valer igual a 6 e o 5 passa a valer igual a 15. E aí 15 menos 9 é igual a 6. Bom, agora eu já posso até dar minha resposta final, ó. Olha aqui, eu tenho apenas essa opção com final 63. Mas vamos lá, vamos continuar aqui, ó. Eu tenho 6 menos 3 é igual a 3 e 1 menos ninguém é igual a 1. 1.363. Essa é a resposta da nossa primeira questão, tá? Então, aí na nossa primeira questão, a alternativa é a alternativa de letra D de dado. Agora, gente, antes da gente continuar, eu quero falar para vocês sobre as minhas redes sociais, ó. Aqui onde está piscando essa seta, tem todas as minhas redes sociais e é muito importante que você me siga, tá? Porque às vezes tem novidades que eu não posto aqui no YouTube, mas eu posto lá no meu Instagram, por exemplo, ok? Então, vamos agora para a nossa segunda questão, tá? Que eu trouxe para vocês, que é essa também, tudo da banca CEPERJ, tá? É de suma importância você entender que todas as 10 questões que eu trouxe hoje para vocês é da banca CEPERJ. Se vocês tiverem dúvida, deixe aí nos comentários, tá bom? Entre em contato comigo de alguma forma. Na descrição do vídeo, na descrição dessa videoaula, tem todas as minhas redes sociais para que vocês possam entrar em contato comigo, inclusive o grupo do Telegram. Bora lá, segunda questão. Preste atenção aqui, ó.
Os pais de Carlos casaram-se em 1988, ano em que eu, professor, nasci. E ele nasceu o quê? 3 anos depois. Bom, então, primeiro passo, vamos ver aqui em que ano que Carlos nasceu. Bom, os pais dele casaram-se em 1988 e ele nasceu 3 anos depois. Então, a gente vai somar mais três. Fazendo essa soma, eu vou encontrar 1991, tá bom? Ele nasceu no ano de 1991. Agora, o exercício, a questão, ela quer saber: Carlos completará 18 anos no ano de... Bom, para mim descobrir em que ano Carlos vai completar 18 anos, é só eu pegar a data, o ano em que ele nasceu, 1991, e somar a 18, tá? A 18, mais 18. E aí eu vou encontrar o quê? O ano de 2009. Se eu fizer essa conta, eu vou encontrar 2009 como resposta. Alternativa de letra C de casa. Não tem dificuldade. Agora eu quero contar uma novidade para vocês, tá? Bom, na verdade pode ser uma novidade para muitos de vocês, mas para muitos de vocês também não é novidade, tá? É simplesmente uma dica aqui que eu tenho para dar para vocês, tá? Primeiro, um concurso público onde o nível é fundamental, são questões de nível fundamental, vocês têm uma vantagem. A vantagem é que, olha aí para aqui pro lado aqui onde eu estou apontando aqui, tá vendo? Tem apenas quatro questões, tá? Quatro alternativas, A, B, C e D. Então, geralmente, vamos botar aí 90% dos concursos públicos que é de nível fundamental, tem apenas quatro alternativas. Isso significa que é muito mais fácil de você acertar, de você marcar a alternativa correta. A chance de errar é muito menor do que um concurso público de nível médio ou superior, que tem ali normalmente, tá? Que tem ali 5 alternativas, tá bom? Então vamos botar aí 90% dos concursos públicos de nível fundamental tem apenas 4 alternativas. Alguns aí tem 5 alternativas, mas a maioria tem 4 alternativas, A, B, C e D, ok? Então liga nisso aí, tá? A banca CPERD, ela gosta de pegar e colocar muito, quatro questões só, quatro alternativas, ok? Beleza. Outra coisa que eu quero falar para vocês é que vocês, ó, deixem o like de vocês. Essa videoaula aqui é para vocês, para ajudar vocês a entenderem, a aprenderem e a estudarem. É de graça, de graça. Agora, se você quiser ajudar o canal de alguma forma, vocês podem se tornar membros. Estão vendo aí a setinha piscando? É só vocês clicarem na parte que está escrito Seja Membro. E por apenas R$ 1,99 por mês, você já pode ser um membro patrocinador do canal Errei na Matemática e ajudar a incentivar aqui o trabalho do professor, mostrar que você acredita no meu trabalho, ok? Então, se você é esse tipo de pessoa, você pode estar me ajudando aí sendo membro do canal. Terceira questão que eu trouxe para vocês, tá bom? É também aqui uma questão da CEPERJ, como eu falei. E ela envolve aqui, ó, presta atenção, ela envolve fração, tá bom? Ó, quanto que é aqui, ó, 2 quintos de R$ 24, tá? 2 quintos de R$ 24 são. Presta atenção que isso daqui é aula de fração. Se eu tenho ali, ó, 2 quintos de algum número, esse D, ele se transforma em uma multiplicação. Então, vou ter 2 quintos vezes 24. Opa, vezes 24, pessoal. 2 quintos vezes 24. Aqui nós temos uma multiplicação de frações. Multiplicação entre frações. O que que vai acontecer? Em uma multiplicação entre duas frações, ó, só para vocês saberem, é como se fosse 24 sobre 1. Quando acontece isso, temos uma multiplicação entre frações, a gente multiplica numerador vezes numerador e denominador vezes denominador. O que que vai acontecer? Eu vou ter ali, ó,
2 vezes 24, eu vou ficar com 48. E aí eu tenho 5 vezes 1, eu vou ficar com 5. Como que eu vou fazer para encontrar o valor agora? Eu vou pegar 48 e dividir por 5. Simplesmente isso que você vai fazer. E para você fazer isso, você tem que ser craque numa tabuada. Nesse caso aqui é a tabuada de 5. Tabuada de 5 é fácil, olha só. Foca no meu truque, no macete que eu vou falar para você agora. Quando a gente tiver um número dividido por 5, ó, tá dividido por 5. 48 dividido por 5. Que a gente faz? Presta atenção, a gente vai imaginar o dobro desse número. O número que está sendo dividido por 5. Qual é o dobro de 48? O dobro de 48 é 96, correto? Correto! Fica muito mais fácil. O que que eu faço agora? Eu pego e acrescento uma vírgula na frente do último número. Tem que ter um número depois da vírgula, porque eu estou dividindo por 5. Então eu encontrei aqui 9,6. Nesse caso, é R$ 9,60, alternativa C, tá bom? Ah, professor, não confio nisso. Faz a divisão aqui, ó. 48 dividido por 5. Vai dar 9. Por quê? 9 vezes 5. 9 vezes 5 é igual a 45. Eu vou ficar 48 menos 45. Sobra 3. 3 ele é menor do que o número 5. Então, acrescento uma vírgula. A minha vírgula ficou feia. Acrescento aqui uma vírgula e boto um zero do lado, vai ficar 30. 30 dividido por 5 é igual a 6 e não sobra ninguém. Então, eu provei para você que o que eu falei ali em cima é verdade, dá certo, ok? Beleza? Então, bora lá, vamos passar para nossa próxima questão, questão de número 4 que eu trago aqui para vocês, tá? Dúvidas? Deixa aí nos comentários, é importante eu saber a sua dúvida. Claro, se você não deixou seu like ainda, larga o dedo no like. Tá esperando o quê? Essa videoaula é uma videoaula para você de graça. Eu só te peço de volta o seu like, tá? Deixa o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Não precisa colocar notificação, tá? Isso daí não me importa. Mas é importante que você deixe o seu like. Compartilha essa videoaula com seus amigos. Vem aqui comigo para a nossa questão, que eu tô aqui agora, ó. Uma pessoa enche completamente uma garrafa de 750 ml e em seguida derrama a água em um balde. O número de vezes que ela deve fazer esta operação para ter 9 litros de água no balde é, preste atenção. Ela tem uma garrafa ali de 750 ml e ela usa essa garrafa para abastecer um balde, tá? Para encher um balde. Ela derrama o líquido dessa garrafa em um balde. Quantas vezes ela vai ter que fazer isso para ela ter 9 litros de água dentro desse balde? Foca aqui comigo. Presta atenção. Como que a gente vai resolver isso aqui, ó? Eu tenho aqui, ó, 9 litros, tá? 9 litros. Eu tenho que entender, antes de eu entender o quanto que vale 9 litros, eu tenho que entender que 1 litro, aqui estamos falando de ml, correto? Então, eu tenho que entender que 1 litro é a mesma coisa que 1.000 ml, tá bom? 1.000 litros é igual a 1.000 ml. Então, se eu tenho 9 litros, eu tenho um equivalente a 9.000 ml. Tá bom? Porque eu tenho 9 vezes 1 litro. Então, 1 litro vale 1.000 ml. Então, 9 litros vale 9.000 ml. Então, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que fazer uma divisão, uma continha de dividir. Uma coisinha simples que a gente vai fazer aqui. Eu vou pegar, já que eu estou colocando em ml, eu vou pegar 9.000, tá? 9.000 e vou dividir por 750. E aí, o que que eu vou fazer? Primeira coisa, eu posso simplificar. Eu tenho um zero aqui embaixo, no final, e eu tenho um zero aqui em cima. Eu posso, ó, simplificar, cortar
um zero com um outro zero. Tem uma videoaula aqui explicando por que que a gente faz isso, tá bom? Isso a gente pode fazer numa divisão, tá? Ok, beleza? Então, a gente simplificou. O que que sobrou? Sobrou ali 900 dividido por 75. Tá achando difícil ainda? Ah, professor, tá difícil. O que que eu posso fazer? Eu posso pensar em um número que divida em cima e embaixo pelo mesmo na mesma hora. Que número é esse? Ó, critérios de divisibilidade. Preste atenção. Embaixo eu posso dividir por 5, ok? 75. Quando o número termina em 5 e 0 ou 0, eu posso dividir por 5. Ele é divisível por 5. Divido em cima por 5 também. E aí eu vou ter o quê? Lembra lá do truque que eu falei para vocês? Que se eu for dividir um número por 5, é só pensar no dobro dele e acrescentar uma vírgula? Então, eu vou pensar. O dobro de 900 é 1.800, não é? Só que aí, ó, eu acrescento uma vírgula aqui, vai ficar 180, ok? 180 dividido pelo quê? 75 dividido por 5. Quanto que é o dobro de 75? 150. Bom, só que aí eu acrescento uma vírgula aqui. Resumindo aqui para vocês entenderem, eu encontrei 180 dividido por 15, pessoal. E aí ficou fácil. Presta atenção, se eu tenho 180 dividido por 5, eu não preciso fazer muita coisa. Eu venho aqui, ó, e armo aqui, ó, 180 e divido por 5. 18 divide por 5? Divide. Olha só, vai dar 1 e 1 vezes, ó, sempre faz isso, ó, 1 vezes 15, tá? Tô fazendo a operação inversa, tirando a prova real. 1 vezes 15 vai dar 15. Então, ó, 18 menos 15 sobra 3, ok? Sobra 3. Abaixo aquele zero vai ficar 30. 30 dividido por 15 vai dar 2. E aí não vai sobrar ninguém aqui. Olha o meu resultado lá, ó, 12. Então, para mim encher um balde de 9 litros com uma garrafinha de 750 ml, eu vou ter que fazer isso, ó, 12 vezes. A nossa alternativa é a alternativa de letra A, pessoal. Alternativa de letra A. Mais uma vez, pessoal, eu volto aqui para dizer para vocês que temos aqui todas as minhas redes sociais, aonde está piscando essa setinha. Clica não. Veja aí uma delas. Me segue no Instagram, no Facebook, no Twitter e aqui no Instagram, no YouTube. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Mas não saia daqui, ó, sem deixar o seu like. Próxima questão que eu trouxe para vocês é uma questão aqui que envolve as balas, pessoal. Vamos lá, ó. É, temos aqui uma situação, ó. Pedro, que tem 6 irmãos, ganhou da avó um saco com 100 balas. Ok? Ele fez 7 montes iguais, ou seja, ele colocou 7 montinhos com a mesma quantidade de balas, com o maior número possível de balas, guardando no bolso as balas que sobraram. Ou seja, sobrou algumas balas e ele guardou no bolso dele ali, tá bom? Ah, deu um monte para cada um dos seus irmãos e ficou com um monte colocando as balas no mesmo bolso, tá? Então, presta atenção, ele dividiu ali as 100 balas em 7 montinhos ali iguais. Teve o primeiro montinho, ele botou uma quantidade de bala, no segundo, no terceiro, enfim, ele fez 7 bolinhos de bala, tá? Montinhos de bala com a mesma quantidade. E sobrou algumas balas, ele guardou no bolso. Aí vem aqui, ó, o que o exercício quer, né? O que a questão quer. No bolso de Pedro, ao todo, quantas balas? Ou seja, ele guardou algumas balas e ainda pegou esse montinho de bala e guardou junto no mesmo bolso. Quantas balas tem? Primeiro, a gente tem que entender o seguinte: tem 100 balas, não é? Então a gente vai pegar e vai dividir por 7, porque são 7 montes iguais. 100 dividido por 7, quanto que vai dar? Eu vou ter ali, ó, 10, 100 dividido por 7. Eu posso pegar aqui, ó, para facilitar a nossa vida,
7 dividido, ou 10 dividido por 7 vai dar 1. 1 vezes 7 vai dar 7. Então, eu tenho 10 menos 7. 10 menos 7 sobra 3, abaixo aquele zero lá. Vou ficar com 30. 30 dividido por 7. 30 dividido por 7, pessoal, vai dar 4. Por quê? 4 vezes 7 é igual a 28. Tá? E aí eu tenho 30 menos 28 sobra 2. Okay? Então, isso daqui é a bala que sobrou. As balas que sobrou, ele botou no bolso dele. Isso daqui é o que cada um ficou num montinho de 7 balas. Então, o que é que vai acontecer? Ele tem duas balas no bolso dele e aí ele vai somar mais as 14 balas que ele colocou no montinho dele lá de bala. Então, 14 mais 2, ou 2 mais 14, é igual a 16. Ele tem 16 balas no montinho, no bolso dele. Resposta é essa. Acabamos de responder aí a nossa quinta pergunta, a nossa quinta questão. Próxima questão, a sexta questão que eu trouxe para vocês. Presta atenção aqui, ó. É muito importante que vocês deixem um comentário sobre essa videoaula, tá? Isso daqui ajuda demais aqui o seu professor. Demais! Incentiva! Incentiva muito! Vamos lá, ó. 1 quilo de carne. 1 quilo de carne custa R$ 5,60. Comprando-se 3 quilos de carne, dessa carne, e pagando-se com uma nota de R$ 20, o troco será de. Presta atenção. Foca aqui. Se 1 quilo, 1 quilograma, custa R$ 5,60, eu quero comprar 3 quilos dessa carne. Quanto que custa 3 quilos dessa carne? Custa R$ 5,60 vezes 3. Se eu faço essa conta, eu vou encontrar, ó, 0 vezes 3 é 0, 6 vezes 3 é igual a 18. Bota a vírgula aqui, ó, porque tem uma vírgula ali, e sobe o número 1. 5 vezes 3 é igual a 15, com mais um que subiu é 16. Então, 3 quilos é igual a R$ 16,80. Ok, mas o exercício quer saber qual será o troco dessa pessoa se ela tiver pagado 3 quilos de carne com uma nota de R$ 20. Então, eu vou pegar 20 menos 16,80. Ou seja, se eu pegar isso aqui e diminuir, né, 20 menos 16,80, eu vou ter um resultado igual a R$ 3,20. Resposta correta, letra A. Gente, letra A é a nossa resposta correta. Preste atenção, a maioria das questões que nós estamos trabalhando, ela envolve a multiplicação, a divisão, a adição e a subtração. Nesse caso, nós utilizamos em uma questão duas operações. Ou duas não. É duas operações. A multiplicação e a subtração. Pronto, acabou. Ok? Vamos para a próxima. Auxiliar de cozinheiro é a prova, né? Eu peguei aqui a prova de auxiliar de cozinheiro para o pessoal aí do ensino fundamental que está estudando aí para o concurso de Itaguaí, tá? Você não vai fazer o concurso de Itaguaí, mas vai fazer algum concurso onde a banca é CEPERJ. Essa aula também serve para você, tá? Vamos lá. 8 dúzias de ovos, presta atenção. 8 dúzias de ovos foram arrumadas em caixas de 10 ovos cada uma. Depois de arrumadas, sobraram. Presta atenção. Primeiro a gente tem que entender que uma dúzia, tá? Dúzia, tá? Uma dúzia é igual a 12 ovos. Ah, vou botar assim, uma dúzia é igual a 12 ovos. Se você não sabia disso, tá sabendo agora, tá? Uma dúzia é igual a 12 ovos. Então, ele está dizendo ali que temos ali, ó, 8 dúzias. Então, eu vou ter 12 vezes 8. E aí, eu vou ter 12 vezes 8. Se eu fizer essa conta, eu vou encontrar 96 ovos, tá? 96 ovos. Só que esses 96 ovos, eles foram arrumados em caixas que só cabem 10. Então, eu vou usar aqui, ó, vou fazer uma divisão, 96 dividido por 10, tá bom?
Eu não vou armar nessa forma de fração para vocês entenderem melhor, tá? Eu vou armar na forma clássica que todo mundo conhece, né? Essa forma aqui. 96 dividido por 10. 90 dividido por 10 é 9. E aí vai me sobrar aqui 9 vezes 10 vai dar 90. 96 menos 9, ou 96 menos 90 vai sobrar 6. Então, pessoal, nessa caixa, nesse exemplo aí, nós vamos ter 90 ovos em caixas e vão sobrar o quê? 6 ovos. Então, a nossa resposta aqui é o resto, é a sobra. Olha, usamos multiplicação e divisão em uma mesma questão. E geralmente é isso. Numa questão, você vai usar duas operações para resolver uma única questão. Então, são seis ovos, tá? Gente, antes da gente continuar aqui nessa próxima questão, eu quero pedir a colaboração de todos vocês num detalhe. Vocês sabem, vocês que me acompanham, sabem que eu gravo videoaulas para vocês sempre de graça, com conteúdos de qualidade. Eu sempre ajudo vocês. Respondo todos os comentários que vocês me mandam, tiro dúvida de vocês sempre, até quando me chamam no WhatsApp, o pessoal, no Telegram, no Instagram, enfim. Eu sempre vou lá e tento resolver, tirar dúvida de vocês na hora, tá? Sem cobrar nada por isso. Mas hoje aqui eu tô nessa hora aqui pedindo para que vocês, para quem quiser e para quem puder me ajudar. Doando, olha só, é uma doação de R$ 1 por pessoa. Quem quiser pode ir aí na descrição do vídeo. O primeiro link que vai aparecer para vocês, vocês clicam, vai gerar um boleto com o valor que vocês querem ajudar. Eu aqui estou pedindo ajuda de R$ 1, tá? Se cada uma de vocês aí me ajudar com R$ 1, já vai ajudar muito, já vai ser muito bom, muito produtivo aqui pro canal. Quem me acompanha desde o início sabe que hoje eu tenho uma mesa digitalizadora que foi uma doação de um inscrito. Hoje eu tenho um microfone, tá? Que tá aqui do meu lado. Eu vou até mostrar para vocês esse microfone. Também foi doação de um outro inscrito, tá? E a iluminação fui eu que paguei e o resto aqui fui eu que paguei. Mas se vocês puderem me ajudar, eu agradeço. Eu sempre pego e coloco aqui no canal, tá? É pra gente sempre estar tá melhorando aqui a qualidade das nossas videoaulas. Agora chega de papo, vem aqui comigo para a nossa questão de número, tá? Nossa questão de número 8. Penúltima questão, antepenúltima questão que eu trouxe. Se o dia 1º de outubro, olha, essa questão é muito boa. Se o dia 1º de outubro de certo ano cair em uma quinta-feira, então, o último dia de outubro cairá, em que dia da semana? Foca aqui para estar comigo. Presta atenção. Vamos primeiro pensar quais são os dias de outubro. Ó, primeiro dia. Se eu começar pelo primeiro dia. Primeiro dia é quinta-feira, né? Uma semana é sempre de 7 em 7 dias, não é? 7 dias completa uma semana. Então, olha aqui. Eu tenho aqui, ó, segunda. Eu tenho terça, deixa eu botar aqui um tracinho. Tenho terça. Eu tenho, primeiro aqui na verdade é o domingo, tá? Eu tenho domingo, segunda, terça. Eu tenho quarta. Eu tenho quinta. Só para vocês conseguirem entender o que que eu vou fazer. Quinta, tenho sexta e eu tenho o meu sábado, tá bom? Presta atenção. Se eu tô aqui na quinta, vou botar de outra cor. Se eu tô na quinta, para completar uma semana inteira, a semana tem 7 dias, tá? Para completar uma semana inteira, eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou seja, 7 dias depois daquele dia que eu estou, será uma outra quinta-feira. Então, se eu tenho aqui, meu primeiro dia do mês é dia 1, né? Caiu numa quinta-feira, a minha próxima quinta-feira será 1 mais 5. Ou seja, primeira quinta-feira do mês será dia 1º. Segunda será no dia 8. Aí eu somar mais 7. 8 mais 7 eu vou ter 15, tá? Depois vai ser no dia 15. Depois do dia 15 é só eu somar mais 7. Vai ser no dia 22. Depois do dia 22 eu somo 22 mais 7.
vai ser no dia 29. E aí a outra quinta-feira já vai ser no outro mês. Vai ser no mês de novembro, ok? Então, ó, eu tenho aqui todas as minhas quinta-feiras do mês de outubro de certo ano. Se a minha última quinta-feira do mês é dia 29, ele está querendo saber aqui qual é o último dia de outubro, eu tenho que entender que outubro tem 31 dias, tá? Outubro tem 31 dias. Se aqui na minha quinta-feira é o dia 29, a minha sexta-feira vai ser o dia 30, tá? A minha sexta-feira vai ser o dia 30 e o meu sábado será o último dia do mês de outubro, dia 31. Então, ó, a resposta é a letra D de dado. Entenderam? A matemática é só vocês entenderem que uma semana tem 7 dias e que hoje, por exemplo, que eu tô gravando é quarta-feira, tá? Daqui 7 dias será quarta-feira de novo, ok? E aí vocês vão ter uma aula nova nesse horário de 8 horas. Sempre assim, ok? Então essa daí foi muito fácil. Vamos para a próxima, penúltima questão que eu trago para vocês. Lembrando que eu quero saber, através do seu like, se você gostou da videoaula, se você está gostando, e através do seu comentário. Isso é muito importante mesmo aqui para gente. Vocês não têm noção de como isso é importante. E como incentiva. Vamos lá, ó. Uma pequena empresa, é a penúltima questão, tá? Uma pequena empresa tem 16 empregados. Como um deles fará aniversário na próxima semana, os restantes combinaram dividir igualmente o valor de um presente que será comprado. Se o presente custa R$ 93, cada um deve contribuir com a quantia D. Bora lá. Eu tenho R$ 93 para dividir para 15 pessoas. Ué, professor, ali está dizendo 16. Sim, são 16 empregados, só que nós temos apenas 15 pessoas que vão se juntar para comprar o presente para essa outra pessoa, que é o 16º empregado. Eu vou ter ali 93 dividido por 15. É importante que vocês saibam demais tabuada, que isso vai ajudar demais. Por quê? Porque eu sei que 93 dividido por 15, ou seja, eu sei que 15 vezes 6 é igual a 90. Então, ó, 90 dividido por 15 é 6. Ó, 6 vezes 15 é igual a 90. E aí eu voltei, ó, 93 menos 90 sobra 3. O 3 ele é menor do que o meu número 15. Eu acrescento a vírgula e boto um zero do lado. 30 dividido por 15 vai dar 2. E aí não sobra ninguém. A minha resposta vai ser 6 reais e 20 centavos, ok? Então a resposta aqui é alternativa B de bola. Cada um desses funcionários vão ajudar com 6 reais e 20 centavos para completar os R$ 93 do presente do camarada aí, tá bom? Vamos passar para a última questão que eu trago para vocês, é a número 10. Essa aula tá extensa, deixa eu ver até aqui com quanto tempo essa aula tá. Ah, deixa eu ver quanto ela tem. Ela está com 33 minutos, mas enfim, gente, é uma aula que nós estamos resolvendo questões da banca CEPERJ e comentando, tá? Eu estou comentando todas elas aqui para que vocês possam entender muito melhor como que é para a gente estar resolvendo. Bora lá, última questão. Presta atenção, hein? Quero o seu like, hein? Eu quero o seu like aqui, hein? Ó, cada quadradinho da figura abaixo representa 1 cm². Então, eu tenho ali, ó, cada quadradinho desse aqui representa 1 cm², ok? Beleza? Então, bora lá, ó. Eu tenho aqui, ó, que focar primeiramente nos quadradinhos que estão inteiros. Vamos contar, ó. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu tenho 12 quadradinhos inteiros, tá? Cada um deles ali mede 1 cm. Então, quadradinhos inteiros eu tenho o total de 12 cm², ok? Agora foca aqui no seguinte: esses pedacinhos, vou fazer de outra cor, esse pedacinho aqui, esse pedacinho, esse pedacinho, esse pedaço, esse pedaço, esse pedaço, eles estão divididos pela metade. Pode ver aí, eles estão divididos pela metade. Então, se eu pegar a metade desse quadrado aqui e somar com a metade desse quadrado, eu vou ter um quadrado completo.
Concordam? Ok. Se eu pegar metade desse quadrado e medir e somar com a metade desse quadrado, eu vou ter mais um quadrado inteiro, não é? Correto. A mesma coisa vai acontecer se eu pegar a metade desse quadrado e somar com a metade desse quadrado. Eu vou ficar com 3 quadrados inteiros. Olha, 1, 2, 3, tá? Porque eu vou somar com a outra metade. Então, eu vou ter ali, ó, 12 quadrados inteiros mais 3 quadrados inteiros. Eu vou encontrar aqui um total de 15. Então, se eu sei que a área de cada um dos quadradinhos é igual a 1 centímetro quadrado, eu vou ter 15 centímetros quadrados como resposta final. Alternativa D de dado, pessoal. Alternativa D de dado. Olha, é muito importante a nossa videoaula de hoje. Se você ficou até o final da videoaula, muito bom, muito legal mesmo saber que você está participando. Agora, tá vendo essa setinha? Deixa o seu like, não sai daqui sem deixar o seu like, pessoal. Não sai. Aqui do lado, ó, tem as minhas redes sociais, pessoal. Participa lá das minhas redes sociais, me siga. E se você quiser ser um membro do canal, é só clicar aonde está escrito Seja Membro. Por apenas R$ 1,99 por mês, você já ajuda demais o canal. Você já se torna um membro VIP. Você já se torna aqui um aluno VIP do Errei na Matemática, tá bom? Quando você postar alguma coisa no comentário, seu comentário vai ficar em destaque. Seu like vai ser um like com peso maior. O seu incentivo será muito maior para o professor, tá bom, gente? Então, ó, muito obrigado por mais uma videoaula aqui. E aí a gente chega aqui a mais um final. Até a nossa próxima videoaula do Errei na Matemática. Eu fui!